Music Compilation. Bom, pessoal, eu tô aqui com o Luiz Felipe e com seu mestre João Santos. O Luiz acabou de lutar agora, você conferiu a luta dele aí, o Luiz, que é deficiente visual, e a gente vai conversar com ele agora. Luiz, quanto tempo que você já pratica aí o jiu-jitsu e participa? Tem 3 anos e meio que eu pratico jiu-jitsu. Comecei depois que eu perdi a visão, que tem 5 anos que eu perdi a visão. E 3 anos e meio de jiu-jitsu. Então, assim, alguém te apresentou o jiu-jitsu ou você já conhecia antes? Conta pra mim. Eu fiz uma aula experimental uma vez quando eu enxergava, e depois que eu perdi a visão, um grande amigo meu começou a me incentivar para ir. Eu fui e me apaixonei, estou aí até hoje. E assim, a gente viu ali você lutando com muita força, com muita garra, e com certeza você inspirou todo mundo que está aqui e a galera que está assistindo também. Assim, uma ideia, assim, uma mensagem que você tem para deixar para quem está assistindo, né, que talvez passou pelo mesmo problema que você passou, você não deixou isso te impedir de estar lutando de fato aí na vida. Isso aí, cara, o esporte é para todos. A gente, por mais que tudo que aconteça na nossa vida, a gente não pode baixar a cabeça, ficar triste, ficar para baixo. O esporte, ele é saúde, ele é vida, ele é convivência com os amigos, é experiência de vida. E é isso aí, cara. É ter força de vontade e cair pra dentro. O resto, Jesus dá força pra gente continuar. Que bacana. Vou conversar agora com o João, que é o mestre do Luiz. Assim, como que foi assim, o Luiz lá chegando pra vocês na academia? Como que vocês, assim, viram, né, essa lição de vida que ele deu e você como professor? Olha, muito gratificante ter esse cara aqui como aluno, tá? Eu sempre
digo para ele que ele me inspira muito, tá? Mesmo sendo professor dele, tá? Mas ele me inspira muito por vencer, né, essas dificuldades. Enquanto muitos dão desculpa, ele procurou na arte marcial a solução, tá? Para problema, né? No caso, assim, pô, ele poderia muito bem chegar, não saber nem o que fazer, mas ele abraçou o esporte. Hoje em dia é um aluno super dedicado, tá? Sem ele, tá ele também. Tem até um aluno nosso também, de 60 anos, que treina com a gente, Francisquinho. Então, tipo assim, esses dois são referência lá na academia. E ele que me motiva a cada dia, mesmo às vezes estando com um probleminha, mas, pô, eu paro e penso, pô, mano, eu tenho um aluno casca grossa lá que me ensina que o que eu posso ter não chega nem aos pés, tá? Da dificuldade que ele se encontra, mas ele dá a volta por cima, então isso aí motiva muita gente, tá? Isso aqui é nosso casca grossa lá da JSC. Campeão da vida, né? Vamos dizer assim. Muito obrigado aí, pessoal. E pra você que tá em casa, não para por nada, prossiga aí o Luiz como lição pra nossa vida. Fica com a gente, TV Interior, a sua segunda casa é aqui. Bom, pessoal, agora eu tô com o Edvan, ele que é mestre de jiu-jitsu, também idealizador dessa competição. Já teve uma agora em Macuco, tá tendo a segunda, já teve outras competições também na nossa região. Edvan, é meio clichê essa pergunta, né? Mas é algo que eu tenho que perguntar para você, da satisfação de ver esse evento acontecendo. É, hoje eu estive no centro da cidade, movimentou completamente restaurante, pessoal passeando. Satisfação de ver, né, acontecendo um movimento como esse na cidade. Eu nem vi isso aconteceu lá fora, que eu tô aqui quase que internado aqui desde ontem, né, montando essa estrutura aí. Um público bacana e a gente vê que, graças a Deus, o público também disciplinado, sem gritaria, tudo muito bem tranquilo e ordenado como a expectativa nossa demanda. E, cara, nós já estamos aí, da nossa liga, já, ela é desde 2017, nós demos aí as passagens para o europeu, para o pessoal ir lutar na Europa e em Portugal em 2018, e esse ano a gente vai fazer só essa competição, para ela servir como um projeto piloto, para fazer a premiação com dinheiro. Ela dando certo, parece que está dando, foi um bom público, tanto de atletas quanto de espectadores. E a gente deve seguir esse perfil aí para o ano que vem. E assim, na organização, né? Você organizando e como mestre também, como que é? Assim, para você, como está sendo o desempenho dos alunos, não sei se conseguiu acompanhar. É, não dá para eu acompanhar 100%, mas a gente acaba pedindo e delegando para uns... Para os alunos também mais graduados, para poder ir tomando conta dos atletas que estão lutando, porque realmente não é fácil você estar tomando conta e do evento e o seu aluno lutando, é complicado mesmo, mas o coração está aguentando. A gente agradece a atenção e sucesso, e a gente espera e torce que aconteça outros eventos assim, que movimentou bastante a cidade. Obrigado, cara, e um abração aí para o público aí, fica de olho. Quiser seguir a gente nas redes sociais, Liga Centro-Norte Fluminense de Jiu-Jitsu, bastante novidade para vocês.